Boa noite para você que tá chegando aí para assistir mais um A Indignada ao vivo. Toda quinta-feira, 7 horas da noite, tem... Porque, vocês sabem, o bicho tá pegando. É chegada a hora da despedida de 2018. Vamos relembrar alguns dos muitos momentos que passamos juntos aqui. Assassinados no Rio de Janeiro, uma mulher eleita com 46 mil votos, a quinta maior votação na Câmara Legislativa do Rio. Portanto, a coisa é muito grave, está mobilizando muita gente, hoje várias manifestações no país e amanhã também outras várias manifestações no país. Já passou mais de uma semana, não há pista alguma até esse momento, pelo menos que a gente saiba, dos assassinos. 15 dias exatamente, a morte foi no dia 14 de março, até agora... Não se sabe de nada. Porque até hoje, 7, 8 meses, a coisa não avançou. E sabe por que não avançou? Ah, que surpresa! Pergunta se tem autoridade metida na investigação que tá jogando contra. Porque tem culpa no cartório. Pergunta! É difícil a gente entender como é que a justiça funciona nesse país. E isso acaba provocando uma série de problemas que a gente conhece muito bem, infelizmente. Bom, até esse negócio abrir, né? Ah, meu Deus, peraí. Não deu certo. Não deu certo. Lula foi condenado a 12 anos e um mês de prisão em razão da dignidade do cargo ocupado. Foi previamente separada uma sala reservada, espécie de sala de Estado-Maior, na própria Superintendência da Polícia Federal. O que foi esse domingo, hein? Solta, prende, solta, prende. E o outro se aproveitou de um plantão. Que ele estava sozinho ali para dar o habeas corpus. Liberando o ex-presidente Lula da cadeia. Então, mas também santa ingenuidade, hein? Achar que vai soltar o Lula no plantão, que ia ser assim ninguém fácil. Vai ver. Que ia ser assim fácil, né? Mais uma derrota para o ex-presidente Lula. Um juiz federal da Sexta Vara de Campinas decidiu cortar todos os benefícios do Lula como ex-presidente. Todo ex-presidente tem direito a assessores, a motorista, a carro, a segurança... Uma decisão que prevê a soltura de presos que foram para a cadeia por já terem sido condenados em segunda instância. É o caso do presidente Luiz Inácio Lula da Silva, o Lula, e por isso uma grande repercussão. Nada disso aconteceu. Ontem mesmo, o Dias Toffoli já cassou a liminar do colega dele, o ministro Marco Aurélio Melo. Foi tristíssimo o que aconteceu aqui em São Paulo, acho que todo mundo já cansou de ver as imagens. Os bombeiros disseram que a temperatura do fogo, aquelas chamas, impressionante, impressionante as imagens. O fogaréu, 300 graus, era uma ocupação irregular. Estão procurando 4 desaparecidos, a gente tem acompanhado aí nos telejornais. Uma mãe, 2 meninos e o Adriano, esse rapaz que estava sendo resgatado. Não se sabe se são só eles os desaparecidos. As escavadeiras, que é aquele maquinário pesado para tirar o entulho pesado, mesmo de qualquer jeito, já entraram em trabalho. Que tristeza, aquela igreja ao lado, a igreja luterana, de 1908, é um prédio histórico da cidade, muito bonita a igreja, está condenada. São cerca de 200 pessoas que estão ali no Largo do Paissandu, ao lado, praticamente, do edifício que caiu. É direito. E foi 1-0 pro Corinthians esse jogo. Ah, não, olha, aqui as duas confusão, não. Piar. E pronto. Dá licença. Dá licença, cachorrada. Só falta essa. É a internet que trava, é cachorro que se mete. Olha, isso é indignada, vou te falar. Não é à toa que eu fico indignada com as coisas. A coisa realmente começou a ficar mais grave ontem, quando, de fato, começou-se a perceber que os produtos simplesmente não iam chegar. O tomate. O tomate, na semana passada, na feira, estava R$ 3,00, hoje está R$ 7,00. Eu sei que tem muita gente preocupada, tem muita gente assustada. Acho que todo brasileiro, de uma maneira ou de outra, sofreu as consequências disso, se viu envolvido nessa manifestação, nessa greve, nessa paralisação aí, de alguma maneira, porque sobrou para todo mundo, de uma maneira ou de outra. E por causa, inclusive, da greve dos caminhoneiros, já está se falando numa inflação mais
alta. O país está parado, o povo está preocupado, está todo mundo com medo, todo mundo correndo para abastecer carro, para abastecer a casa de comida. A gente sabe que depois que o governo acatou uma série das reivindicações dos caminhoneiros, o movimento, então, foi acabando. Bom, já temos todas aí as 16 seleções, né? Que vão participar das oitavas de final. Ontem, graças a Deus, passamos, que alívio. Olá, o que achou da polêmica? Russa Rosa. Gostei, Mário Jorge, foi fino. Pegou muito mal a atitude dos brasileiros e está dando consequências muito graves para esses envolvidos, que já foram identificados um advogado, esse ex-secretário de turismo, imagina só, um moleque, né? Um engenheiro, um policial militar de Santa Catarina e um funcionário da Latam, que foi flagrado em outro vídeo fazendo gracinha também com uma menina russa, também usando termos sexuais. Sobre esses brasileiros, é aquele a famosa frase vergonha alheia, né? E agora, quem diria Croácia? Quem diria? Eu tava comentando aqui com a Elaine, eu acho que se alguém acertou o bolão dessa Copa... Porque tem gente que faz aposta pesada. Acertou, o cara tá rico, né? Não, e zerou a vida. Não precisa nem jogar na Mega Sena, que é a sua chance, você gastou no bolão da Copa. Quem ia apostar em Croácia? Nós já temos a foto da Copa do Mundo, né? É a foto da Copa do Mundo, olha lá. É de um brasileiro. Essa foto tá correndo o mundo inteiro. Então, quem, cada craque de cada equipe se destacou. É. Eu acho que pra gente faltou muito o Neymar. Eu entendo que ele é muito marcado, mas eu acho que é ali. No, você é marcado, você é perseguido, que o craque tem que surgir e fazer a diferença. Ui! Edu, por favor, pega lá o papel, coisa. Peraí, gente, que caiu aqui. Ai, é papel enxuga. Caiu aqui água no meu computador, nas minhas fichas, tragédia, drama. Peraí. Tudo que não pode, porque aí não vai ter vídeo amanhã de eleição, nem morta. Vamos falar agora do Museu Nacional, né, gente? É uma tristeza o que aconteceu. Hoje a UFRJ, que é quem administra o Museu Nacional, completou 98 anos. A UFRJ está tendo que se defender agora com relação a essa questão dos recursos, né, que recebeu, porque o governo federal chegou todo mundo lá, apareceu todo mundo agora para dar dinheiro para o Museu Nacional, que é um absurdo, né? Agora apareceu dinheiro, brotou dinheiro, que antes não tinha, agora tem. Agora tá todo mundo preocupado. E a coisa tava errada. Já a gente viu aí nas reportagens, pedidos de socorro, alertas de que poderia sofrer um incêndio. Ninguém fez absolutamente nada. Ministério da Cultura, Ministério da Educação, ninguém fez absolutamente nada. Ninguém tomou uma providência. E agora querer colocar a culpa em um e outro, né? O fato é que nunca ligaram para a cultura. Bom, diante de tantas necessidades mais iminentes que nós temos, a cultura vai ficando para lá, ó. Agora uma equipe de arqueólogos é que vai escavar os escombros do museu para tentar encontrar objetos, tentar salvar mais alguma coisa. E, obviamente, já foram abertas investigações aí para descobrir como é que estava a aplicação desse dinheiro da UFRJ, para descobrir por que que o hidrante não tinha água. Por que que um hidrante de um dos museus mais importantes do país não tinha água? E até agora, alguém foi mandado embora? Alguém foi responsabilizado? Alguém teve a honradez de pedir demissão pela sua incompetência? Não. Não é comigo, meu amigo. Não é comigo, né? É o nosso país. MDB ou PMDB para os íntimos, aquele velho de sempre, oficializou a candidatura do Henrique Meirelles. A Ana Amélia, do Progressistas, vai ser a vice do Alckmin. O que continua sem definição é a história do PT. O Ciro Gomes, que estava conversando com o PSB, ficou sem aliados até agora. O Cabo Daciolo é um dos candidatos, foi a surpresa no primeiro debate que aconteceu da Bandeirantes, aí essa facada no Jair Bolsonaro. É lamentável, como eu disse, e acho que é um alerta importantíssimo para quem tá aí se divertindo nas redes sociais, xingando, denegrindo, destilando ódio em quem não pensa como você.
Tem gente falando que o Bolsonaro já ganhou, ele próprio disse que já estava com a mão na faixa, realmente os números dão a entender isso, mas o Haddad insiste na possibilidade da virada, que a certeza dos votos é muito grande, ou seja, quem vota em Bolsonaro, vota no Bolsonaro, quem vota no Haddad, vota no Haddad. Que a avaliação interna dos ministros do Tribunal Superior Eleitoral é de que a guerra contra a fake news foi perdida. E a gente sabe que o TSE realmente está sendo aí taxado de omisso completamente, mais uma incompetência do nosso país, né, que não deu conta das fake news, já sabendo que isso iria acontecer, a exemplo do que já aconteceu em outros países. Então, a eleição foi vencida pelo Bolsonaro, 55% contra 44% do Haddad, anunciando Bolsonaro presidente da República a partir de 2019. E eles queriam tirar... Opa! Caiu! Cadê? Deixa eu ver, eu tô assim? Tô assim. Nossa, caiu aqui, peraí. Pronto! E agora a gente viu essa bomba. 500 mulheres já se manifestaram contra o João de Deus, acusando ele de abuso, de assédio, de estupro. O João de Deus, ele é uma pessoa conhecida, muito conhecida, não só aqui no Brasil, mas no mundo. Há anos, o João de Deus está em Abadiânia, no estado de Goiás. Há anos, milhares de pessoas vão para aquela cidadezinha que não tem nada além do João de Deus. É uma cidade que vive... sobrevive comércio, pousadas, tudo que você puder imaginar, às custas do João de Deus, do movimento que ele traz para a cidade. A Polícia Civil considera João de Deus, que nem é mais de Deus, o João, um homem perigoso. Diante de tudo que está acontecendo, eu acho bastante improvável que alguém dê um habeas corpus para um homem que é acusado aí de mais de 500, não é acusado formalmente ainda, né, mas que recaem sobre ele 500 denúncias sobre abuso e assédio sexual. 2019 tem muito mais. A gente se encontra aqui.